você tem sorte que eu só te deixei inconsciente. Parabéns. Gostou de destruir aquilo? Eu sabia que ia gostar. As responsabilidades de agente do DedSec demandam muito tempo. Então fazer uns bicos de aplicativo rende uma graninha extra e não interfere na sua nova função. Muita gente paga bem para que cuidem de seus pacotes importantes. E certas pessoas até pagam por entrega. Haha. O DedSec cuidou do seu problema. Se eu puder fazer qualquer coisa pelo DedSec, é só pedir. Sei que vai parecer doideira e tal, mas acho que você se daria muito bem no DedSec. Que tal? Que se foda. Eu topo. É sempre bom ter mais um osso duro de roer na equipe. A união faz a força, né? É um prazer estar aqui. Agora, mãos à obra. Excelente. Thank you.
quero perder isso. Não somos máquinas! Sem educação, você? Mas só é com pinga! Salvem a Libra! Aqui, isso, boa! Somos máquinas! Já é! Fazendo isso! De novo, não! Idiota! Você pode, por favor, se acalmar? Da hora! Tá me zoando? Adorei! Seu babaca egoísta! É impossível automatizar o toque pessoal. Alguém me falou que você tá procurando o DedSec. Achei que pudesse não vir, sabendo que faço parte do sistema. Ou pelo menos fazia, até a Albion dissolver o parlamento. Mas preciso dizer que o que vocês fizeram em Westminster foi admirável. Deram esperança ao povo. A conta de vocês ainda vai cair. Mas se quiser mesmo ajudar a limpar a bagunça que fez, seria idiotice nossa tentar te impedir. Eu concordo plenamente, foi por isso que entrei em contato. A Albion não só derrubou o governo, ela sujou o palácio de Westminster, o grande sino, com propaganda. Você tem ideia do que isso representa? Se vocês quiserem mesmo reacender o espírito de luta do povo, recuperar a Torre do Relógio seria um ótimo começo. A gente liga o relógio e aí todo mundo vê que a hora da Albion chegou, é isso? Sabia que podia contar com vocês. Vai ser incrível voltar a ouvir o sino. Os meus parças que eu te vi. É impossível automatizar o pessoal. Casas vazias! Existe um pouco de segurança em torno da Torre do Sino, mas isso não deve ser problema. O desafio vai ser chegar ao topo. O que, que eu faço? Um robô-aranha deve dar conta do recado. O nível de ameaça atual é severo. Medidas de segurança reforçadas estão ativas por toda a área de luta. Áreazinha bem segura. Seria uma pena se alguma coisa acontecesse com ela, né?
Não vejo ninguém. Vou checar mais pra lá. Os criminosos tentam abusar da sua boa vontade. A subida até o topo da torre é traiçoeira. São muitos espaços estreitos. Isso é um trabalho mais adequado para 6 pernas mecânicas. Legal. Vai ser divertido.
Acho que já deu. Isso foi emocionante, sério. Ouvir as badaladas outra vez, admirar a torre do jeito que ela deve ser, isso faz toda a diferença pro povo desse distrito. Se você diz, tá dito. Eu não sou muito de símbolos, mas não quero ser o chato da roda também. Se as pessoas dão importância pra isso, acho ótimo. Ela representa a nossa democracia parlamentar. Quando a Albion desfigura ela dessa forma, deixa bem claro quem são eles. Valeu, DedSec. Trabalho brilhante. Westminster vai se opor a Albion depois do seu exemplo. Valeu. Quanto mais fodões, melhor, né? Aí sim, agora a parada vai ferver. Maravilha. Tinha um fish and chips do caralho por aqui. Um amigo meu levou uma calma aí. Tá no restaurante indiano. Eu acho fofo. De várias formas. E aí, parceiro? Algumas horas depois, tá o braulio dele começou a queimar. Por causa da pimenta. Eles estão fazendo bem enquanto isso. Você é tudo. Vamos aplaudir e reconhecer o esforço deles. Você vai ter o que merece. Miranda de amor. Que porra é essa que tá pegando? Eu não sei você, mas eu tô empolgada. Nosso pequeno exército tá virando uma coisa séria. Pode apostar. Quem teria imaginado que um bando de londrinos aleatórios formaria um movimento de resistência? Se a gente continuar assim, o mundo vai ser um lugar melhor.
começando a pegar o jeito com esse negócio de resistência. Isso aí. Uns putos do clã Kelly estavam perturbando o proprietário de onde eu moro. Aí larguei o livro e intervi. Bom, na verdade, nem cheguei a largar. Afundei a cara deles com o livro mesmo. No final, fui aplaudido. Tamo deixando a nossa marca. Se a gente continuar lutando, tudo é possível. A Mary Kelly chefia a mais poderosa família de criminosos de Londres, o clã Kelly. Pelo menos assim fica fácil de memorizar. Sob o comando do pai, o clã era peixe pequeno. Depois que ele morreu, os rivais começaram a desaparecer. Os inimigos, os amigos, a família... Não é à toa que a chamam de Mary Sanguinária. Desde o início, a Mary aderiu à criptomoeda e levou os esquemas criminosos dos Kelly para o mundo online. Contrabando de armas, lavagem de dinheiro, tráfico de drogas, tudo fica mais fácil sem rastros de dinheiro. Ela modernizou o crime organizado em Londres sozinha. Ela se considera, eu diria, intocável. Aqui tem um exemplo dos arquivos recuperados. Darla Covington, 19. Sasha Haddad, 28. Radek Stopfit, 24. Desaparecidos. É difícil encontrar ajuda que preste hoje em dia, não é, querida? A maioria das pessoas não tem motivação. Não como você. Elas se sentem impotentes frente à realidade do mundo, como elas são usadas. Isso é terrível. Que bom que você tem um propósito. Nosso tempo acabou, querida. Nós ainda não terminamos. Isso. Foi uma cortesia. Ah! Deus, meus pêsames às famílias. Deve ser horrível perder um ente querido. Prazer em conhecê-la. Caitlin. Como pode ver, qualquer tentativa de interrogá-la é inútil. Mas tem um lugar onde ela se sente mais segura para falar. A residência Sandstone. A inspetora Lau acredita que a escuta policial na sede dos Kelly tem as evidências necessárias para condenar a Mary Sanguinária. Sandstone é o centro das operações. Sei que essa escuta contém a chave para acabar com ela. Recupera a escuta e eu juro que coloco a Mary atrás das grades. Enviando as coordenadas para os Optics. Aqui é a Sabine, inspetora Lau. Fiquei curiosa, como vamos mandar a Mary Kelly para a justiça sem apoio nenhum? Vocês não conseguiram prender ela antes mesmo da Albion controlar tudo. Ela vai continuar tratando pessoas feito gado. Tive que seguir o sistema. Eu sei que ele é corrupto, eu sei. Mas não sabia que era tanto. Pensei que se eu investigasse muito bem, o caso não poderia ser arquivado. Errado. A polícia é corrupta da cabeça aos pés, fiote. Por que a gente ia acreditar que as coisas vão mudar? Porque dessa vez eu vou usar um contato direto meu no gabinete do procurador-geral, que quer acabar com o crime organizado, especificamente acabar com a Mary Kelly. Eu sei que nosso modo de agir é diferente, mas temos o mesmo objetivo, ajudar as pessoas. Tá bom, mas dessa vez a gente não vai deixar a Mary escapar de jeito nenhum. O DedSec não deixa essas coisas passarem impunes. Vamos pra Sandstone. Você tá sendo idiota agora.
gigante com muito, muito tempo. Não enxergar direito é um problema sério. Tu não conseguia ler, não conseguia arranjar trabalho. Podia se perder na floresta e morrer. Mas daí surgiram os óculos e acabou o problema. E é que você não envia o dedo no bota até sair faísca. Tá bom. E aí, pode me ignorar. Não me ouvem mesmo. Não vou ficar de cabeça quente por causa disso. É inaceitável! Não! Melhor tá assim. Boa, me deixa em paz. Beleza. É, que se foda, cara. Tudo beleza. Os Kellys são a ralenta das organizações fascistórias. Aí, como vai você? Pisa F! Não acredito. Os Kellys ficam só vivendo. Lembre-se, é ilegal modificar um dispositivo OPT. Qualquer pessoa de posse de um dispositivo modificado será processada.